Salve rapaziada, beleza? Começando mais um vídeo no canal. Como vocês podem ver aqui, né, no início do vídeo, tô editando esse vídeo aqui, ó. Dá uma olhada aí, ó. Ó, um pouquinho pra vocês, ó. Água no som automotivo. É os últimos momentos aí da Hilux Blackout. Eu tava aqui na Espaço Rodas em Presidente Prudente. Então já vou pedindo pra você, hein? Se é novo no canal, seja muito bem-vindo. Por favor, rapaziada que já tá aí comigo, vai deixando aquele likezão nervoso pra fortalecer o canal. Vai ajudar demais. Estou aqui na cidade hoje de Sertãozinho, mas estou editando esse vídeo pra vocês aqui, que foi gravado semana passada, tá bom? Da Hilux. Hoje a Hilux não está mais aqui no canal, agora já vai ter um carro novo para vocês em breve, vocês vão ficar sabendo, certo? E do projeto novo também, muitos projetos aí para 2020 ainda, não 2021, espero finalizar o novo projeto ainda esse ano, então fica ligado no canal. Deixa sempre o like para fortalecer no vídeo, se inscreve no canal se não é inscrito, ativa o sininho de notificação, vai ajudar muito a gente. Então agora, bora pro vídeo. Aí família, dá uma olhada na Santa Fé. Fiz uns stories dela lá no meu Instagram, inclusive tá passando pra você aí. Dá uma olhada, mas... Oh, tem escapamento? Não é original esse escape. Olha o painel desse carro, família. Top. 2D, Pioneer. Como você pode observar, o cara tá dirigindo tudo certinho. Olha o somzinho. Santa Fé é massa, né, mano? Você é louco? Olha o take maravilhoso, família, ó. Cata a moto aqui, ó. Traz pra cá, ó. Se liga. Aí o cara desce com a Santa Fé. Você é louco. Clipe de funk, ó, ostentação. Vê se o cara tá tomando lá e dirigindo. Não tá não, tá? Ah lá, ó, viu? Aqui tá tudo legalizado, tá tudo certo aqui. Você viu, né? Na ponto 30 do papai. Senta aqui, vai. Senta aqui, vai. Senta aqui, vai. Foi tiro pra todo lado. Um monte de mim só eu. Um monte de mim só eu. Te conheço como a tal da uivinha do lado. Hoje o Edu cai em qualquer papo. Vai se jogando em cima. Vem jogando em cima. Eu tô filha de fechar. Gente, eu não tô mexendo na câmera, tá mexendo sozinho, ó. Essa situação é que a felicidade tá no meu colchão. Aí aqui não vai mexer, né? Aí. O que é isso aqui? Água? Segura aí. Tá gravando. É água que vocês gostam, é bagunça, né? Gente, aprende uma coisa: som foi feito para usar.
Então é isso, rapaziada, vou finalizando o videozão por aqui, espero que tenham gostado, né? Vocês viram aí, mano? Mano, Santa Fé top, top demais, top. A moto do cara lá, que barulho lindo, velho, muito top. Obrigado aí o pessoal do Espaço Roda sempre aí, fortalecendo a gente demais da conta, sem palavras, irmão. A gente vai fazer um trabalho muito top aí em 2021. Peço que vocês deixem o like pro vídeo, se não deixou no começo do vídeo, deixa o like agora, ajuda demais o canal. E também se inscreve se não inscreveu, ativa o sininho de notificação aqui nos comentários. Fica à vontade, vamos fazer um bate-papo, respondo todo mundo, galera, todo mundo. E aqui nesse canal tem sempre vídeo, um dia sim, um dia não pra vocês aí. Certo que vem um projeto novo, que eu tô muito ansioso para dar início nele o mais rápido possível, para ainda finalizar esse ano, como eu tinha dito no começo do vídeo. E eu espero que vocês tenham gostado muito aí da resenha com os meus amigos lá na Espaço Rodas. E eu sei que vai rolar uma confraternização lá. Vou ser convidado e eu espero poder gravar para vocês também, saber mais do nosso dia a dia aí, né, do que a gente faz, que eu sei que vocês gostam muito. E também eu quero aqui nos comentários saber de vocês o que vocês acham de motovlog, se vocês curtem, se é uma parada que vocês não curtem, porque estou no objetivo sim de também comprar uma moto. Eu tenho um carro com som montado para vocês aí, para participar também dos eventos, assim que liberar, né, parar toda essa pandemia. E também vai ter aí a moto pra gente fazer um motovlog nervoso. Para quem não sabe, eu gosto muito de moto, muito mesmo aí. E quem sabe, né, daquelas aceleradas, andar com uma roda que é gostoso demais, né? Lógico, com toda a segurança, né? Sempre com toda a segurança. E o som automotivo vai vir projetão aí, pipoco do Trovão, pipoco. Tem muito carro grande, né, que vai passar mal do lado do próximo projeto. Assim eu espero, certo? Então, finalizando mais um vídeozão pra vocês, tamo junto, muito obrigado. Primeiro link da descrição, vocês já sabem, né, tá rolando aquela super rifa do som completo pra vocês aí, apenas R$30, você vai poder ganhar um som completão, trio goiano muito top. Tamo junto, fui, até a próxima. Blackout Audio Car.